mostrar a vocês como é que vai ser o Sorvão esse ano 2012, com o Marinaldo em seus teclados, ao vivo! O Rodaqui é melhor que o teu, só o teu é o melhor. Menina, já tô de entrada, brincadeira, levanta a mão. É animado, ninguém tira. Ele vai se lá pra dançar, na entrada está escrito.